Olá, pessoas incríveis da internet! Eu sou a Karen Bacchini e hoje a gente vai fazer uma maquiagem usando aí algumas técnicas que eu aprendi nas últimas semanas e tentando fazer assim uma maquiagem master Karen Bacchini com algumas técnicas que eu caguei nas últimas semanas com essas técnicas, mas eu masterizei, fiquei treinando elas e eu acho que agora eu posso masterizá-las. Tá louca? Não sei. Vou começar aqui passando aquele iluminador da Becca nas minhas olheiras, porque eu gostei realmente desse produto. Eu acho que ele age muito bem como um primer ou como um... sei lá. Sabe? Melhorou 70% da minha vida já. Olha! Tudo bom? Você vem sempre aqui? Sempre que estou saudável e sem olheiras. Muito bom. Vou usar também aquela base maravilhosa da Makeup Forever. Também tô usando aqui... vou procurar usar produtos que eu usei que deu certo pra mim. E não produtos que... ai, não sei se vai dar bom ou não. Pode ser uma maquiagem usando as minhas técnicas e produtos favoritos que descobri nas últimas semanas aí. Novidades que amei. Bom, essa base, assim, com isso eu passei na cara aqui, são dois pumps dela. Dois pumps fazem uma cobertura muito leve. Então, eu gosto dela, mas eu acho que tem que construir uma segunda camada, principalmente no centro da face. Ó, troquei o piercing também, ó. Botei uma argolinha pra ver se melhora na hora de fazer a maquiagem, que aqui ele sempre ficava parecendo uma espinha, né? Você que sempre falava, nossa, parece que a sua espinha tá inflamada. Então, vamos ver se esse melhora. Não vai parecer uma espinha, pelo menos, né? Ó, ela deixa a pele linda, maravilhosa, tchutchuca mais... um pouco de menos. Então eu vou passar mais um pump e meio no centro da minha face. Acho que essa daqui é a minha nova maquiagem masterizada, como parecer um neném na vida real, sabe? E não é um neném, é um neném. Ó, oh, já estou bem beautiful, maravilhosa. Tudo bom? E vou passar corretivo aqui. E vou usar esse corretivo da Hourglass, que eu também gostei bastante. Acho que vale a compra. Que é na minha cor, é creme vanilla. Só pra dar um pinguinho a mais de cobertura, onde eu acho que precisou. Na olheira, na minha veia e na ponta do nariz aqui. Que não vai fazer diferença nenhuma, porque depois a gente vai pintar tudo de rosa mesmo. Que a Bia vai pegar em carne aqui, né? E daí já era. É, uma coisa que eu absurdamente gostei de fazer foi passar blush na cara inteira. Então é óbvio que a gente vai passar. Mas primeiro, a gente vai passar bronzer na cara inteira. Bom, eu amei este producinho da Guerlain, que é esse bronzer aqui maravilhoso. É novo, é o Terracota Mate Claire, que é a cor mais clara. Pera, antes do bronzer eu preciso selar essa pele, né? Pra garantir que eu não vou cagar ela inteira. Então eu vou usar aquele pó da By Terry, que não é o meu favorito, mas é o que tá tendo para essa temporada de... daqui no Brasil... na Itália. Errei. Eu vou passar ele aqui. Cara, na verdade eu vou selar a cara inteira. Por quê? Quando eu passar o bronzer, se essa pele não tiver selada, as paradas vão grudar, entendeu? Então é melhor selar essa pele pra garantir que o acabamento da maquiagem vai ficar mais esfumado. Ó, oh, não, minha pele está beautiful. Enquanto essa pele dá uma descansada, eu vou fazer a minha sobrancelha. Eu tô usando esse lápis da Hourglass, que eu tô gostando, mas assim, não é nada de surpreendente, de diferentaço. Eu vou usar ele meio que pra só cobrir onde tem falhas aqui mesmo. Eu quero deixar a sobrancelha mais natural, com aquele Soap Brow que eu amei também. Mas eu só vou dar uma, sabe, só pra deixar ela mais preenchidinha, mas sem muito exagero. Ó, e daí eu já molhei meu pincel, agora eu já molho a Beauty Blender e o pincel da sobrancelha. E vou vir com esse Soap Brow, que se você não tem, que é uma total desperdício de dinheiro, você pode usar o quê? O sabonete de glicerina Fibo! Que assim que eu chegar no Brasil, vou bater no Brasil, já vou comprar esse negócio. Aí você vem com uma escovinha e molha ela, pra ficar mais tchananã. Aí, ó, xuxa aqui no sabonete. Deixa a sobrancelha bem penteadona, bem glamourosona. Bem Jane na floresta, tudo bom. Nossa, eu vi as gringas fazendo isso e eu achava ridículo. Também vi as gringas passando cabelo, blush na cara inteira e também achava ridículo. Ai, gente,
Eu não vou ter que parar de falar que as coisas são ruins. Porque no próximo mês estou eu usando tudo que eu falei que era ruim no mês passado. Falando que essa técnica é tosca. Porque no mês que vem eu vou estar fazendo ela todos os vídeos mesmo. Então, né? Para de cuspir no prato que eu vou... em breve comer nele mesmo. Sobrancelha no lugar. Agora sim, vamos passar bronzeador na cara inteira. Vou pegar um pincel assim, chanfrado, que já tá mais do que sujo com o meu bronzer. E vou vir com aquele bronzer da Guerlain, que eu estou animadíssima. E assim, ó, o que que eu tô gostando de fazer? De passar o bronzeador. Salpicar. Nosso cabelo tá... esse pincel tá ficando careca. Socorro. Vou vir com um pincel menor com ele e eu vou colocar ele bem aqui, ó. E aqui também, ó. Nossa, tá linda. Tudo bom? Acabei de sair da plástica, gente. Tudo bom? E agora eu vou pegar um blush rosa. Tem um cabelo aqui. Jesus. E eu vou usar esse aqui da NARS. Tudo bom? Que é lindo, maravilhoso. Nossa, minha cara tá muito, né? Eu sei. Que é o Sex Appeal. Eu mesma nessa hora. Eu sei. É, e vamos lá. Vou passar ele aqui. Uma pessoa rosada. E agora eu vou pegar um outro blush rosa. Querida, você está exagerando um pouco. Eu sei. Calma, deixa eu achar. Estão nervosos. Cadê? Eu quero strawberry. Aí, strawberry da Laura Mercier. Que aquele blush rosa que a gente acabou de usar não era um blush, na verdade. Ele era só um pó. Tá louca? Nossa, eu tô bizarra, né? Parecendo outra pessoa. Eu sei. Tô juntando todas as técnicas em uma maquiagem só. Pode ser que isso dê muito errado. Pode ser que eu fique igual uma pessoa que acabou de sair da plástica. E a cara nem desinchou ainda. Mas eu quero tentar. O que falta agora? Vamos fazer os olhos. Para os olhos eu vou simples, então eu vou usar essa matte metal da Dona Huda Beauty. E eu vou usar só a parte de metal. Aqui, ó. Vou fazer um olho metálico lindo. Vou usar como se fosse uma sombra mesmo. Bom, é que ele é mais um delineador, né? Não sei. Mas vou deixar assim. Nossa, eu tô muito bronzeada. Porque aqui na Itália o sol... tá louca. Nem sai de casa, menina. E tá achando que vai pegar sol. Ah, vai sim. Ai, saiu um pouco de onde eu queria. Tudo bem. E aí eu vou pegar essa mesma sombra e vou fazer aqui assim, ó. Ai, caguei de novo. Bem aqui, tô vendo? Não tem problema não. Qualquer coisa a gente passa mais bronzer. Nossa, eu tô muito bronzeada, meio. Gente, não passei protetor solar hoje, fiquei como? A louca. Eu vou passar uma sombra... na verdade, não é nem uma sombra que eu queria passar. Eu queria passar... vou passar um bronzer da Guerlain. Como uma... tipo no côncavo. Só pra marcar aqui um pouquinho. E meio que cobrir um pouco da sombra, que ela subiu muito, na minha opinião. Talvez eu tenha exagerado um pouco no bronzer. Bom, não sei. Vamos ver isso depois de que eu botar os cílios postiços. Vou fazer o delineador. Cadê meu delineador? Cadê? Tá aqui, ó.
dagger de cat um dia. E eu vou tentar fazer pequeno, eu juro. A louca, vou fazer pequeno, já foi lá na orelha. Mas é, tipo isso. É, eu vou ter que pôr um cílio muito grande pra esse bronzeador que eu passei fazer sentido, né? Caguei. Nossa, eu ia tentar fazer pequeno. Já tá grossão. Ai, caralho. Tá, deixa eu consertar isso aqui, ó. Nossa, eu tô muito bronzeada. Jesus Christ. Gente, olha aqui a diferença que fez, porque eu passei base em cima. Tipo, quanto ficou branco. Na próxima maquiagem que eu fizer, eu já vou ter que comprar outro bronzeador. De tanto que eu uso, já vai acabar. Louca. Mentira, mentira. Vou passar um pouquinho mais de blush também, porque saiu ali. Aí eu vou pegar esse lápis da NARS, que é cinza. O nome dele é... Não sei, que nome é essa cor? High Ashbury. Reis High. Tá, então é isso. E aí eu vou usar ele aqui embaixo, ó. E vou vir com um pincel pra esfumar isso aqui. Vou pegar aquele lápis da Fenty, que é o Bride, não sei o quê. Cadê? Bad Bride! E vou botar ali no centrinho, que eu gostei muito desse efeito que ele deu aquela vez que eu botei. Tô usando sempre. Ó. E aí, no resto do olho, eu vou usar o... Não, não. Esse aqui, da Marc Jacobs, que é... chama Pinkswear. Vou passar a máscara. Daí, eu vou com essa daqui, bem rente à raiz dos cílios. Essa daqui é a Tight Line, da It Cosmetics. E aí, eu vou vir com uma máscara normal, que eu vou usar essa da Laura Mercier, que eu amo, que é a caviar, e vou... no resto dos cílios. Daí aqui embaixo eu quero fazer um negócio que eu vi na internet, mas eu não sei se funciona ou não. O que eu vou fazer? Eu vou passar aqui embaixo a máscara. E aí, eu vou arrumar esses cílios de baixo pra eles parecerem que eu tenho, tipo, 5 cílios só. Acho que é melhor fazer isso com um pentinho. Ai, não sei fazer isso. Acho que meus cílios são muito compridos pra fazer isso. Depois eu vou masterizando. Tudo bom, vocês não estão vendo nada. Desculpa, eu baixei, não apareceu. Tá vendo? Ela meio que vai juntando assim, ó.
E aí dá um efeito que eu tinha tentado fazer num outro vídeo, de riscar. Só que são os seus próprios cílios que fazem esse efeito. Nossa, eu tô muito bronzeada, clã. Olha como diferencia. Esse efeito é bem cílio de boneca mesmo. Olha, eu gostei disso. Gostei super. E eu vou usar um gelzinho de sobrancelha, que é o Blush Brow da... da Lime Crime. Numa cor que é mais quente, que é o Honey Brown. Que eu acho que eu passei muito bronze. E a minha sobrancelha ficou muito cinza. Só pra dar uma esquentadinha. Enquanto meus cílios puxos e secam, eu vou passar o batom líquido da Ruby Rose 355. Eu amo essa fórmula. E olha essa cor. Porra, que cor bonita. Esse batom só tem um defeito, que é que ele seca muito rápido. E aí fazer esse lábio esfumado com ele é difícil. Deixa eu ver se o cílio já tá bom pra porra. Pensando que não ia dar certo, né? Até eu tava. E eu vou usar esse Lip Injection da Too Faced, que é meio rosinha. Que ele dá certo, cara. Ele arra de cima, dá bom. Sabe o que a gente não fez? Sardas. E também não fizemos o quê? Iluminador. Minhas sardinhas. Não sei se eu quero fazer sardas. Mas eu acho que pra esse monte de bronzer que eu passei, eu preciso ter sardas. Cara, eu acho que esse meu produto de sardas tá acabando. Como assim, né? Não é como se eu usasse todo dia. Não é como se fosse um negócio pequenininho. Começou agora a ardência suprema. E o iluminador, que eu vou usar esse aqui, que é o Date da Ilha Máscua, que é gigantesco, mas ele é muito bonito. E aí, aquele negócio que eu tinha feito aqui no lábio, que tava horrível, né, sem o batom, até que fez sentido agora. Ainda bem, porque eu fiquei pensando um tempão nesse negócio aí, eu achei que ia dar certo. E aí, quando eu tava horrível, eu tava tipo, ai, não acredito. Eu só queria fazer uma maquiagem bonita. Nossa, minha boca ficou enorme. Para, caraca, ficou igual uma boca de drag, igual desenhada, ó. E olha, a minha boca mesmo não é o batom que tá pra fora. Tô até dando uma esfumada aqui pra ficar menos grande, porque caraca, Too Faced! Tá ótimo, Karen. Tá ótimo. Tudo bom? Cara, acho que Deus vão para o lugar errado.
meio que finalizada aí. Talvez o meu nariz esteja um pouco escuro e eu tenha exagerado um pouquinho no bronzeador, mas essa é a maquiagem. Bom, eu queria fazer uma maquiagem assim mais neutra, mas o que eu usaria hoje em dia no dia a dia? Mentira, eu jamais sairia assim, tipo, por dia a dia. Mas a maquiagem que eu tô gostando agora é a maquiagem básica que eu estaria usando agora se eu fosse uma drag queen, acordei assim, sabe? Tipo, uma pele básica com bastante blush. Tá, o meu nariz tá muito carregado, clã. Mas o resto tá lindo e maravilhoso. E as sardinhas e a boca maior. E eu tô amando esse o contorno aqui. Aquele vídeo que eu fiz, a maquiagem de girl, que a minha boca ficou horrorosa, gente. Eu não sei como ficou no vídeo, porque a câmera tava vindo de cima. E eu, quando eu tava olhando aqui de baixo, no espelho de baixo, a minha boca tava ok. Quando eu fui olhar as fotos e a minha boca tava bizarra, eu falei, caraca, a câmera vindo de cima tava pegando de um ângulo horroroso. Bom, agora já foi. Gravei, publiquei, não liguei. Então, aí eu falei assim, poxa, essa técnica do batom aqui, ela é legal, só que eu fiz ela errado, né? Eu deveria ter feito diferente. E daí eu comecei a pensar, poxa, se eu fizesse isso com um bronzeador em vez de fazer com o batom, teria saído mais legal. E aí foi isso que eu quis tentar aqui agora e eu acho que funcionou. Eu também gostei muito dessa história de sabonete na sobrancelha. Acho que a sobrancelha fica bem fofona, sabe? Parecendo um fofão, um chubacão. Eu gostei disso também. Eu tenho gostado bastante das sardas e pra mim as sardas, assim, sempre que essa parte aqui da minha pele, ela não tá perfeita. Eu usei pó demais, tá ressecado ou caiu sombra. Eu sinto que as sardas, elas são um truque pra esconder isso. Então eu também tenho gostado muito. Tenho gostado bastante também de fazer o contorno do nariz, acho que fica bem legal. Mas eu acho que eu tenho exagerado bastante. Então eu poderia vir com pó, né? Pra esfumar isso. Vou pegar aquela minha base da Laura Mercier. E já dá um jeito. Caraca, minha câmera acabou de falar, olha, seu cartão de memória tá cheio. Caraca, meu cartão de memória tem 128 GB. Coitado do Saulo pra editar. Falou. Bom, gente, essa é a maquiagem aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu me diverti muito fazendo. E acho que eu usei aqui algumas das melhores técnicas e mais legais que eu aprendi. Estou gostando de bronzer, quem diria? Blush em creme, cílios da Francine, bronzer. Que mais que eu vou gostar esse ano, que vai ser bem estranho, né? Não sei, mas estou ansiosa para descobrir. É isso, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo! E até lá! E falou, Sala, não se demita. Estamos aí todo dia mandando 128 GB de vídeo pra você.